É, rapaziada. Estamos querendo ir pra peleia, mas não tá fácil a chuvinha aí, ó. Começou a chover agora. E não tá. Meu Deus do céu. Mas vamos arriscar nela aqui, ó. Vamos lá? É, pai. Vamos, O jeito é fazer o quê? Fazer 60 km estrada de chão pra não andar? Dá onda, né? Tomar aqui no case. Au! 40? Tá duro? O meu também tá assim, tá duro. Um mês sem ligar a moto Valentina, bicho. STX. STX ainda.
Oi, ó. Ah, mas tomar no cu que fez comigo aí, ó. Ah, tá louco. Que hora? Só aquela hora lá. Ah, você é bobo. Bora ficar correndo essa merda na minha boca. Como que ela já te deu um banho, ó? O que ela fez? Você tá vendo aqui?